O meu insight de hoje é compliance condominial. O que é o compliance condominial? É tudo aquilo que já vivemos na sociedade de forma tão conturbada, mas que podemos melhorar internamente no nosso condomínio. Compliance é algo que vem da rua. O compliance é algo que está fomentado pela sociedade. E o condomínio é um reflexo dessa sociedade. E o mais importante, todos participam desse compliance condominial. Síndico, morador, funcionários do empreendimento, todos aqueles que estão envolvidos com a administração do empreendimento. É uma forma didática da gente valorizar o nosso patrimônio, valorizar o lugar onde moramos, para que possamos ter segurança, tranquilidade e um trabalho de eficiência e ética. Por que que ele é tão importante? Porque devemos esse respeito com todos que moram neste empreendimento, que todos que transitam neste empreendimento. E é complexo? É complexo sim, até porque o condomínio é um reflexo da nossa sociedade. Em resumo, temos que saber escolher aquela pessoa que irá nos representar, seja ele síndico, conselheiro ou subsíndico, porque ele ratifica questões que são decididas numa assembleia e precisa ser respeitada, com ética, respeito ao próximo e também um pouco da humanidade que tanto falta para nós que vivemos numa sociedade tão conturbada. É importante entender que o síndico, ele é momentâneo, ele tem um prazo de validade, ele tem o seu mandato, mas a ética fica e permanece na vida de todos que ali tiveram conhecimento deste trabalho. Assim, é importante alinhar esse tripé com responsabilidade, visando a valorização patrimonial. Resumindo, escolha o seu síndico, seja ele morador ou profissional, com responsabilidade. Fica a dica.